Beleza, comecei a gravar, porque às vezes a gente vai ter que disponibilizar para alguém, né? Bom, então vai lá, eu vou resumir, a Isadora acho que não vai conseguir entrar. Então, as vitaminas, elas não são energéticas, elas têm as doses mínimas para fazer o efeito, tem no artigo que eu mandei para vocês. Elas não são digeridas, então elas absorvem rapidamente, né, pelo organismo, e elas são coenzimas. O que é uma coenzima? Que elas ajudam ali a outras enzimas, principalmente as vitaminas do complexo B, que fazem isso de ser coenzimas. Beleza? A gente tem duas classes principais de vitaminas, que vão ser as vitaminas lipossolúveis e as vitaminas hidrossolúveis. Lipossolúvel vem do quê? De lipídios, gordura. E a gente sabe então que a gordura ela é o quê? Armazenamento. Então as vitaminas que são lipossolúveis, elas são armazenadas no organismo. Então são aquelas vitaminas que serão armazenadas. Elas são solúveis em lipídios, ok? Vitaminas lipossolúveis são aquelas vitaminas que são solúveis em lipídio. São as vitaminas que são armazenadas no organismo. Geralmente elas são armazenadas no fígado e no tecido adiposo. Ok, então eu tenho as vitaminas que são as lipossolúveis e as vitaminas que são hidrossolúveis. Lipossolúveis são solúveis em lipídio e elas são armazenadas no organismo. Geralmente ficam armazenadas no fígado e no tecido adiposo. Aí eu tenho algumas vitaminas que são lipossolúveis. Anotem aí a vitamina K, a vitamina E, a vitamina D e a vitamina A. Então, lipossolúveis, vitamina K, vitamina E, vitamina D e vitamina A. A Isadora entrou. Bom dia, Isadora. Bom dia. Tudo bem? Tudo? Então tá, então a gente tá na nossa aula de vitaminas, certo? É no livro, ela vai estar tá na unidade 2.3. A gente já falou algumas coisinhas aqui, que as vitaminas elas não são energéticas, que elas têm as doses mínimas de efeito. Elas não são digeridas, elas absorvem diretamente e elas são coenzimas que participam, então, atuando com outras enzimas. E aí eu falei que elas são divididas em duas classes principais. Eu tenho as vitaminas lipossolúveis e as vitaminas hidrossolúveis. Lipossolúveis são aquelas que são solúveis em lipídios. O que a gordura faz? A gordura serve como um armazenamento. Então, as vitaminas lipossolúveis são aquelas que são armazenadas no organismo. Faz galinha de novo. As primas. Faz parte das lipossolúveis a vitamina K, a vitamina E, a vitamina D e a vitamina A. Aí forma uma palavra isso aí, né? Queda, né? Então fica fácil, Queda. né? Vitamina K, vitamina E, vitamina D e vitamina A. Queda. Então as vitaminas K, E e D, A fazem parte das lipossolúveis, que são aquelas vitaminas que são armazenadas. Geralmente elas são armazenadas no fígado e no tecido adiposo. E aí, o que que faltou de vitamina que vocês conhecem? Vitamina C, não faltou?
A vitamina C e a vitamina do complexo B, elas são hidrossolúveis. Então, as hidrossolúveis, que são aquelas que são solúveis em água, essas são aquelas que não são, vão ser absorvidas, vão fazer o efeito, só que elas não são armazenadas, elas vão ser eliminadas com a água. Então, através da urina mesmo, elas são eliminadas. Certo? Então, é a vitamina C e as vitaminas do complexo B. Certo? São eliminadas no xixi, professor? Isso, elas são saem na urina, né? Óbvio que elas são, na hora que você ingere ela, elas são absorvidas, né? Por exemplo, já o que tem que fazer o efeito, mas o excesso, digamos assim, já é eliminado. É a C e o complexo B. E o complexo B. Isso. Ok até aqui? Sim. Tem mais alguém querendo entrar? Ninguém falou mais nada, então é só nós, né? A vitamina A agora, então, vamos falar de cada uma delas, beleza? A vitamina A, que é a mais famosa, né? Todo mundo sabe da vitamina A aí, que geralmente está presente nos alimentos alaranjados, né? Por exemplo, a cenoura, ela é rica em vitamina A. A vitamina A, ela recebe outro nome. Cada vitamina vai ter um nome, beleza? A vitamina A, o nome dela é retinol. Certo? Então, a vitamina A recebe o nome de retinol. Em relação a animais, porque o livro de vocês ele é meio que humano, né? Ele é uma matéria que é usada em vários cursos da saúde, né? Então, o livro de vocês pode ser usado na enfermagem, na farmácia, na medicina, se tivesse medicina... Na Uniderp tem, né? Então, às vezes, eles até usam o mesmo livro de vocês. Mas, então, é um livro que é usado na área da saúde em geral, né? Então, eu coloquei aqui alguns exemplos em animais para facilitar para vocês, né? Mas a deficiência da vitamina A em bovinos, ela vai causar o quê? Déficits reprodutivos, certo? Então, diminui os índices reprodutivos em bovinos, beleza? Então, a vitamina A em bovinos, ela é importante na reprodução. Então, por isso que ocorre até a questão de suplementação em bovinos com vitamina A. E na gente? Na gente causa lesões oculares, né? Ela está relacionada com olho seco, porque a vitamina A ela ajuda a produzir lágrima, a lubrificar, né, o olho. Então, ela também causa cegueira noturna, que é uma doença daí em ser humano. Beleza? Mas pode colocar isso aí também, que tá, vai, provavelmente vai estar no livro também. Questão de cegueira noturna. Então, a vitamina A chama retinol. Ela em bovinos vai estar ligada com reprodução. Então, também pode ocorrer questão de suplementação da vitamina A. Certo? E está relacionada com a doença cegueira noturna. Então, quando fala de se alimentar de cenoura, é bom para as vistas, é por causa disso aí. Certo? A vitamina A, ela é proveniente dos beta-carotenos. Só para vocês saberem isso aí. E os cães, eles transformam, então, beta-caroteno em vitamina A. Outros alimentos que a gente vai ter vitamina A pode ser no fígado, nos ovos e no tomate. Beleza? Sim. Então, a vitamina A chama retinol. A vitamina D, D de dado, recebe o nome, dois nomes, que eu tenho a D2
e a vitamina D3. A D2 recebe o nome de ergocalciferol. Ergocalciferol. Ave Maria. Calma aí, professor. Beleza. Vitamina D, eu tenho a vitamina D3 e D2. Ergo. Cálcio. Ah. Ferol. Ai. Ergo, cálcio, ferol é a vitamina D2. A vitamina D3 recebe o nome de colicalciferol. D2, ergocalciferol. D3, colicalciferol. Beleza? A vitamina D está relacionada com o quê, então? Absorção do cálcio e fósforo. Então, para ocorrer uma absorção do cálcio, eu preciso da vitamina D. Então, a vitamina D está relacionada com absorção de cálcio e fósforo. Certo? Certo. D2 e D3, certo? Aí ela ajuda então na reabsorção, na absorção do cálcio e do fósforo. Então, deficiência de vitamina D vai estar relacionado com raquitismo. Então, eu tenho raquitismo em animais, principalmente em animais de produção. Então, por exemplo, suíno. Suíno, eles têm um controle de vitamina D excelente. Por quê? Porque eu não posso ter um suíno lá com raquitismo. Que ele é um animal de produção, ele tem que ter ganho de peso, ele tem que engordar. Certo? Então, relacionado com raquitismo vai ser a vitamina D de dado. Também eu tenho uma patologia, uma doença que chama osteomalácia. Essa Malácia. também é uma deficiência da vitamina D? Isso, é uma doença, né, causada pela deficiência da vitamina D. Chama osteomalácia. Malácia vem de amolecimento. Então, amolecimento do quê? Dos ossos? Dos ossos, muito bom. Aí eu tenho um videozinho aqui bem interessante para mostrar para vocês. Vamos ver se vai. Tá indo aí? Tá. Apareceu aí? Apareceu. Um cachorrinho Apareceu. aí. Vou voltar aqui para vocês verem. Então, esse animal, ele tem uma osteomalácia. Nossa. Tá tudo molinho ali na região da mandíbula, maxilar. Mais uma vez. Então, esse cão tem uma osteomalácia. Deficiência de qual vitamina? D. Vitamina D. Muito bom. Todos viram o videozinho? Sim. Ok. Então, tá bom. Então, beleza. Então, a gente falou da. Tá tudo aí? Então tá normal, né? Deu um negócio aqui diferente. Estão me ouvindo? Sim. Ah, então tá. Então a gente falou da vitamina A e da vitamina D. Vitamina A relacionada com visão, cegueira noturna, reprodução em bovinos. E a vitamina D relacionada com a absorção de cálcio e fósforo. Falamos de raquitismo e falamos de osteomalácia, que é o amolecimento dos ossos. Certo? Certo. Em gatos, em felinos, eu posso ter anormalidades neurológicas.
Beleza, então eu posso ter anormalidades neurológicas. Justamente por isso, porque a vitamina D ela está relacionada ali com a formação óssea, da medula e tal. Então, em gatos, posso ter uma anormalidade neurológica. E a vitamina D, ela é obtida através de frutos do mar e óleo do fígado do bacalhau. Óleo de fígado do bacalhau. Beleza? Então, os alimentos vão ser alimentos em frutos do mar e óleo de fígado de bacalhau, a vitamina D. A vitamina D, ela está relacionada com a absorção do cálcio e do fósforo. Aí a gente vai para a vitamina E. A vitamina E, tá, ela recebe o nome de tocoferol. Não entendi, Então, professor. tocoferol. Senhor Beleza? tá Vitamina E. falando. Ah, é. A vitamina E agora. Isso. A gente foi da vitamina A, vitamina D. Agora a gente vai para a vitamina E. A vitamina E recebe o nome de tocoferol. Toco. Isso, tocoferol. Cadê a carinha do senhor? Sumiu? Sumiu, tá um cone aí. Ah, é porque eu tinha. Vou parar de. Aí, voltou? Voltou. Ah, beleza. Então tá. Então, vitamina E é tocoferol. E está relacionado com prevenção de doenças cardiovasculares. Então, doenças cardiovasculares. A gente precisa de vitamina E para prevenir, então, doenças cardiovasculares. A vitamina E, ela funciona como um antioxidante. Que é isso? Lembra lá daquela aula de radical livre? Sim. Pois é. Então, o antioxidante previne a formação de radical livre. Então, a vitamina E é um antioxidante. Aí tem um macete. Vitamina E está relacionado com esterilidade. Então, a ausência de vitamina E posso também ter problemas reprodutivos. Então, como a gente falou, bovinos, né? Aqui também. Como geralmente a gente tem ganho, né, em melhoramento genético em animais de produção, se a gente vai querer lá um animal reprodutor, ele tem que então ter suplementação de vitamina A e vitamina E. A vitamina E, ela está relacionada com espermatogênese, que é a formação dos espermatozoides. Então, se eu tenho deficiência de vitamina E, eu vou ter menos espermatozoide. Então, se eu tenho lá um touro que eu estou usando ele para reprodução, ele tem que ter níveis ideais de vitamina E. Conseguiram entender? Sim, o professor, e a junção de todas as vitaminas, elas vão fazer os efeitos todos normais? Ou tipo, Isso, porque eu tenho que assim, tomar só uma ou outra? não, é bom assim, cada vitamina tem uma função, certo? Sim. Então todas elas têm que estar em equilíbrio. Mas se eu tiver só deficiência em vitamina E, mas eu tenho a vitamina A legal, beleza. Só que daí na vitamina E eu vou ter a questão de diminuição de espermatozoide. Cada uma vai dar uma coisa, entendeu? Entendi.
Naquele artigo que eu passei para vocês ontem, em relação a cão, que daí essa questão de espermatogênese é em todos os animais, né? Mas aí a gente foca mais em animal de reprodução, né? Então, bovino, geralmente, ou um garanhão que vai ser usado para reprodução. Então, ele vai precisar de mais níveis de vitamina E, né? O nível de vitamina E vai ter que estar ideal. Em cão, a deficiência de vitamina E tem alguns artigos que correlacionam com demodicose. Demodicose é um ácaro, né, que é o Demodex, que causa lesões de pele nos cães. Então a vitamina E ela pode estar relacionada com demodicose em cães também. Que é o quê? Demodicose? É um ácaro, né? Chama Demodex canis. E a vitamina E, eu consigo ela através de amêndoas e cereais. Então, por isso que hoje em dia já tem ração para cão que ela tem lá cereal. Tem grãos, cereais, amêndoas. Então, essa vitamina E vem dessas amêndoas e desses cereais. Então, a vitamina E é relacionada à esterilidade. Espermatogênese. Então, a espermatogênese diminuída. Então, a gente está falando de vitamina lipossolúvel. A gente falou da vitamina A, falou da vitamina D, falou da vitamina E. Falta a vitamina K. A vitamina K, vocês já viram que existem nas clínicas veterinárias vitamina K para vender assim? Sim. Alguém já viu? A vitamina K, ela está relacionada com coagulação sanguínea. Então, às vezes, o animal está lá tendo hemorragia, vai lá, o veterinário aplica a vitamina K. O nome da vitamina K chama filoquinona. Filoquinona. Com que, professor? Oi? O Com que? nome? É, filoquinona. Com que ou com K? Filoquinona é o nome dela, né? Da vitamina K. Ela está relacionada com coagulação sanguínea. Então, ela pode ser usada, então, no caso de hemorragias. Entendi. Entendeu? Porque ela vai ajudar na coagulação do sangue. Então, se você atender um animal, sei lá, foi atropelado e ele tem uma hemorragia, é óbvio assim, depende da hemorragia, né? Mas se for hemorragia leve, você pode usar a vitamina K. Não entendi. Porque a vitamina K é um dos fatores de coagulação. Vocês vão ter essa matéria de patologia clínica, com a Mota. É a parte de laboratório e tal. Daí a vitamina K, ela faz parte, então, da cascata de coagulação. Então, por isso que ela é importante, então, na coagulação do sangue. E a gente consegue a vitamina K através de alguns alimentos, como a couve e o brócolis. Só que óbvio, né, galera, que todas essas vitaminas em animais, a gente tem elas na forma injetável, né? Então, por exemplo, se eu estou falando de vitamina E
para melhorar a reprodução de um garanhão, eu tenho ela injetável, posso aplicar essa vitamina. Eu não vou dar uma amêndoa para o cavalo, entendeu? Eu posso aplicar, vocês entenderam? Eu posso aplicar essa vitamina diretamente no animal. Então, a mesma coisa a vitamina K. Eu estou lá tendo uma hemorragia no cão. Eu não vou dar uma couve pro cachorro, né? Eu tenho ela na forma injetável, né? Ok. Ok. Então, a gente falou das vitaminas lipossolúveis, que é a queda. Vitamina K, vitamina E, vitamina D e vitamina A. A gente falou que a vitamina A está relacionada, então, com a cegueira noturna, também está relacionada com reprodução. A vitamina D, ela está relacionada, ela tem duas vitaminas, a D2 e a D3, está relacionada com a absorção do cálcio e do fósforo. A deficiência vai dar raquitismo e osteomalácia, que é o amolecimento dos ossos. A vitamina E está relacionada com esterilidade, diminuição na espermatogênese, então vai diminuir a produção de espermatozoide. Em cães, existem alguns artigos falando que está relacionado com demodicose, que é o Demodex, né, que é uma doença de pele que ela aparece quando o animal tem imunidade baixa. Então, como ela está relacionada ali com a imunidade também, né? Então, se tiver pouca vitamina E, o animal também pode desenvolver a demodicose. A vitamina K, a gente falou que ela está relacionada com a coagulação sanguínea. Então, ela vai ser usada nos casos de hemorragia, por exemplo. Por exemplo, falando da vitamina K, que ela faz parte da cascata de coagulação, eu tenho aquele veneno de rato que chama varfarina. A varfarina, ela faz o quê? Ela vai justamente na vitamina K e rouba a vitamina K. Então, o rato, ele morre por hemorragia. Então, na hora lá que eu tenho um cão ou um gato que ingeriu o veneno de rato, vai acontecer a mesma coisa. Vai roubar a vitamina K do animal. Então, o animal ele pode ter hemorragia também. Então, aí nesse caso, se faz a aplicação, o antídoto para veneno de rato, se for varfarina, é a vitamina K. Porque ela roubou a vitamina K, você está suplementando. Então, o tratamento para uma intoxicação, um envenenamento por varfarina seria a vitamina K. Entenderam? Só tá a Grazi ao vivo. Sim. Ah, Entendi. entenderam? Entendeu? Então tá bom. Tô no mudo, senão as galinhas ficam incomodando vocês. Prima. Dá nada, não. Isso não liga, não. Ah, então essas foram as lipossolúveis. Então, de hidrossolúvel, a gente vai ter a vitamina C e as vitaminas do complexo B. A vitamina C, o nome dela é o ácido ascórbico. Todo mundo sabe que a vitamina C é um antioxidante. Então, também ajuda previne, né, a formação dos radicais livres. Como que é para o seu nome? É ácido ascórbico. Ascórbico. Isso, ascórbico. Ela é um antioxidante, então ajuda na prevenção dos radicais livres, né? Evita que os radicais livres se formem. Está relacionada com síntese do colágeno. Então, por isso aí que alguns produtos de beleza que vocês usam aí, as Mary Kay da vida, tem vitamina C, que ajuda na produção de colágeno. Só que na veterinária, a vitamina C não é tão importante assim, porque a maioria dos animais, eles mesmo produzem a vitamina C. Só que eu mandei lá para vocês um artigo em peixes,
Então, em criação de peixes é importante a vitamina C. Então, existem suplementações em piscicultura com a vitamina C. Vários artigos falando da vitamina C para peixe. E a vitamina C também está relacionada, igual a vitamina D, que faz parte lá do cálcio e do fósforo, a vitamina C ajuda na absorção do ferro. Então, se eu tenho pouca vitamina C, eu vou ter pouca absorção do ferro também. E a vitamina C a gente consegue ela através das frutas cítricas. Vamos lá agora para as vitaminas do complexo B. A gente vai falar da B1. Da B2, da B9 e da B12. Então, complexo B, B1, B2, B9 e B12. Vitaminas do complexo B. B1, B2, B9, B12. A B1 chama tiamina. Tiamina. A diminuição, né, a deficiência de tiamina leva à diminuição do metabolismo neural. Então, lá da cabeça. Então, às vezes, por isso que é bom tomar uma B1 de vez em quando, que ajuda na memória. Beleza. Então, mãe, então que a minha memória tá curta. Então, a B1 é a deficiência e diminuição do metabolismo neural. A gente consegue ela através de ovos e do fígado. Bife de fígado aí, galera. Comer hoje. Eu adoro, hein? Mas cru É. não. Aí não dá, né? Então, tiamina B1, ela está relacionada então à deficiência com diminuição do metabolismo neural. E as fontes vão ser do ovo e no fígado, por exemplo. A B2 recebe o nome de riboflavina. E a B2, você consegue ela também através de Professor suplementação. Chico, o quê? Riboflavina. Riboflavina. Ah, tá. Ela está relacionada com anticorpos. Anticorpos. Isso. Então, se você quiser melhorar a riboflavina, você através de anticorpos. Se você quiser melhorar o anticorpo, através da riboflavina. Está presente no espinafre. Professor, peraí, é riboflavina ou é emboflavina? É Ah, ribo, tá. Aí tá escrevendo certo. R-I-B-O. Presente. Presente no espinafre, mas tem outras fontes também, mas um mais assim diferente seria o espinafre. A B9 chama ácido fólico. Aí a B9, mulheres,
Super importante. Por quê? Porque ela está relacionada com a formação fetal. Então, ela está ali importante na duplicação do DNA, que tem lá todo um processo na genética de duplicação do DNA e tal. Então, está relacionado com isso. Então, para a gestante, tanto animal, né, como. Somos animais, né? Para animais é importante a obtenção do ácido fólico na gestação. Então, precisa de ácido fólico na gestação, que é a vitamina B9. Está relacionado, então, com formação fetal. A B9, a gente consegue ela através de brócolis. Então, bora comer brócolis aí. Aí a mais importante, eu considero a mais importante, que é a nossa rotina, né? Digamos assim, na clínica, é a B12. B12 é a cobalamina. Professor, qual que eu tomo para crescer meu cabelo? A vitamina A pode ser. Ela Tá. ajuda na questão de queratina, essas coisas assim. Tanto é que tem mulherada aí que compra o Monovin A e mistura no shampoo. Monovite? Monovin. Monovim. Monovin A. Isso aí já foi. É real, isso aí é verdade. É, a vitamina A é muito boa para pele, para cabelo. Beleza. A vitamina B12, que é a cobalamina, ela é importante na formação das hemácias. Ajuda na formação das hemácias. Uma das fontes é a carne. A carne mesmo, ela tem a B12. Carne e batata. Está relacionado então com a formação das hemácias. Aí eu falei na clínica por quê? Porque uma das doenças mais comuns na rotina de pequenos animais é a erliquiose, né? Que é a doença do carrapato. Doença do carrapato, ela dá anemia, diminui as hemácias. Então, por isso que lá naquele sorinho, às vezes vocês vão ver um sorinho meio rosa, assim. Aquilo lá é B12, que está sendo administrado via soro. Justamente por isso que a B12, ela ajuda, então, na formação das hemácias. Então, se eu tenho anemia, eu posso suplementar esse animal com B12. Entenderam? Sim. Essas foram as vitaminas hidrossolúveis, que são aquelas que não são armazenadas, elas são absorvidas, tal, só que não ficam lá armazenadas e depois elas são eliminadas pela urina. Certo? Complexo B e vitamina C são hidrossolúveis. Vitaminas lipossolúveis é a queda, KEDA. OK? Ok. Deixa eu só ligar um vento aqui que eu tô derretendo, esse banho de luz que eu vou aqui. Daí segura. Estão me ouvindo normal? Estão, né? Beleza. Então agora, galera, a gente vai pros slides. Vamos fazer um testezinho aí se tá tudo certo. Deixa eu ver onde estamos. Peraí. Cadê? O que que vocês estão vendo aí? Então, Normal, apareceu? Ah, não, normal. Não, tá... não apareceu não. não apareceu nada ainda? Peraí, então. Não. E agora? Agora sim. Beleza.
Então, vou ir falando. Então, a nossa aula é sobre vitaminas e minerais. Então, em relação às vitaminas e minerais, são imprescindíveis, então, para a manutenção e o desenvolvimento de cada célula. Então, por isso Como que a que gente tá precisa. travando? Oi? Tá Tá ouvindo? travando. Então, vitaminas e Sim, mas tá minerais são travando. importantes. Ok, esse slide já está disponível para vocês lá no ambiente virtual. Posso mandar no grupo do WhatsApp também. Então, não precisa correr para copiar. Então, as vitaminas e minerais, elas são imprescindíveis para a manutenção e desenvolvimento de cada célula do corpo humano. Então, dos animais também. Como eu falei, é o livro que é usado para qualquer área da saúde, né? Por isso que vai ter bastante coisa humana. São utilizadas em pequenas doses pelo metabolismo celular, sendo chamados de micronutrientes. E elas são encontradas nos alimentos em concentrações pequenas. Então, por isso a necessidade diária, né, de alguns alimentos, porque é muito pouco que tem a concentração dessas vitaminas. Só que a vantagem é que a gente também precisa de doses pequenas, não tem muita quantidade, não precisa ter um monte de dose dessas vitaminas. O E o pouco tempo? já é suficiente. O tempo necessário, assim, para tomar. O tempo, então, é É, tipo, doses por quanto diárias, tempo? né? Sempre. Você sempre tem que tá mantendo, né, os níveis delas, porque Sim. elas podem diminuir também, né? Então, o ideal é que sempre você tenha, sempre mantenha, né, os níveis ideais. Entendi. E aí, quando a gente fala de alimentação saudável, as recomendações são sempre optar por comidas com muita diversidade, pois nenhum alimento contém sozinho a quantidade e variedade de vitaminas e minerais que precisamos. Então, é sempre aquela questão de diversificar. Existe até uma nutricionista que ela fala que o seu prato tem Quem que tá ter. falando aí? É o William? Eu acho que é lá na Índia. Não tô entendendo nada. Deixa eu ver, deve ser na Índia. Beleza. Então, tem uma nutricionista que fala de ter cinco cores no prato, ser bem colorido. Justamente por isso, porque nenhum alimento contém sozinho toda a quantidade que você precisa de vitaminas e minerais. Então, quanto mais diversificada for sua alimentação, melhor. Beleza? Então, Beleza. portanto, é recomendável que se mantenha sempre o equilíbrio através de uma alimentação saudável e variada, que além de fornecer os nutrientes necessários, mantém o corpo todo em perfeito funcionamento, tá? Então, por isso que tem uma alimentação saudável e variada. Aí vai ser o ideal para o organismo sempre estar em perfeito funcionamento. Mas vamos lá. Às vezes a gente fala, ah, então eu vou entupir de vitamina. Aí que tá? O problema é que o excesso também pode ter danos, né? Ter prejuízo à saúde. Então, assim como o excesso, como a falta de vitaminas e minerais, são prejudiciais à saúde. No entanto, no mundo atual, onde as pessoas trabalham muito e pouco se preocupam em se alimentar com equilíbrio, será que o organismo da maioria desses indivíduos está com vitaminas e minerais regulares? Então, geralmente não, né? Por isso que existem as suplementações. E como essa alimentação desequilibrada pode afetar a saúde do organismo? Então, é isso que a gente vai ver agora nos próximos slides. Então, começando pelas vitaminas, que elas são, então, as micromoléculas essenciais. E você sabe quantas vitaminas organismos animais precisam para manter os processos metabólicos celulares ocorrendo de forma saudável? Então, vamos lá. A gente vai falar sobre ela. Então, as vitaminas são micromoléculas orgânicas biologicamente ativas, que são compostas por três moléculas. Então, aqui entra a parte da
da bioquímica, né? A parte molecular da coisa. Falando que elas são micromoléculas, que são compostas por 13 moléculas diferentes, e isso faz com que participem de muitos processos metabólicos vitais. Beleza? A necessidade diária de vitamina é baixa, no entanto, sua falta é responsável por muitas patologias, tá? Então, diariamente, é bom você manter os níveis ideais de vitamina, só que o nível é baixo, não precisa ter muita necessidade diária de vitamina. Só que, no caso, se a falta vai ser responsável por muitas patologias. Quando eu tenho a situação de diminuição da vitamina, eu tenho uma hipovitaminose, tá? Então, geralmente, está na hipovitaminose, eu tenho aí emagrecimento nos animais, que no caso em cães, quando eles chegam com essa hipovitaminose, ele também chega com outros sinais clínicos, como emagrecimento progressivo, é uma delas. Já o excesso das vitaminas é Então, chamado de hipovitaminose é a falta. isso, a hipovitaminose é a falta de vitamina. Então, em hipovitaminose, eu tenho falta de vitamina, diminuição, né? E a hipervitaminose já é o excesso de vitaminas. No caso, o excesso de vitaminas leva a um quadro de intoxicação. E aí o animal desenvolve, então, sintomas de intoxicação. Então, às vezes, ele pode ter salivação excessiva, pode ter vômito. Isso não é hiper. Isso na hiper. Na hipovitaminose vai estar relacionado com emagrecimento. Beleza? Beleza. E as vitaminas se diferem uma das outras quanto à sua estrutura, suas propriedades químicas e biológicas, e ainda a atuação no metabolismo. A gente viu ali então que cada uma tem uma maneira de atuar, um lugar que ela vai fazer falta, o que que acontece, né? Possuem diversas funções. Aí, como eu já falei no início da aula, tem várias funções. Por exemplo, a de acelerar as reações enzimáticas, que atuam como a coenzima. Ajudam então nas enzimas, aceleram as reações enzimáticas. Atuam também como antioxidante, que é relacionado àquela questão de radical livre, né, que diminui a formação de radicais livres. E ainda na formação de alguns hormônios. Por exemplo, a vitamina C, que ela está relacionada com a adrenalina. Então, produção de alguns hormônios. E um exemplo é a vitamina C, que faz a formação da adrenalina. Certo? Então, são várias funções das vitaminas. Ajudam como coenzimas, então aceleram as reações enzimáticas, são antioxidantes, então ajudam. Previnem aí a formação de radicais livres e ainda ajudam, né, na produção, na formação de alguns hormônios, como é o caso da vitamina C, que ajuda na formação do hormônio adrenalina. Ok? Como eu já falou, as vitaminas estão divididas em lipossolúveis e hidrossolúveis. Mas aí tem a perguntinha do livro, mas você imagina o que essa classificação significa? Agora vocês já sabem, né? Lipossolúveis são solúveis em gordura, certo? Hidrossolúveis, solúveis em água, certo?
Então, está relacionado com a solubilidade, lipossolúvel, solúvel em gordura, hidrossolúvel, solúvel em água. As hidrossolúveis são as vitaminas do complexo B e C. A gente falou da B1, B2, B6, B12 e B9. A gente falou aqui no slide de vocês, está B6. Mas a B9 seria a mais importante em relação ao ácido fólico. Elas não são armazenadas por serem solúveis em água e são absorvidas pelo intestino e transportadas pelo sistema circulatório até os tecidos em que serão utilizadas. E o seu excesso, ele pode ser eliminado na urina. Então, as hidrossolúveis são aquelas que são eliminadas, elas vazem a sua, são utilizadas, né? Aí o excesso já sai na urina. Hidrossolúveis. Hidrossolúveis, vitaminas do complexo B e vitamina C. A gente falou da B1, B2, B9 e B12. Ok. Aqui eu tenho as lipossolúveis, então, está relacionado com a vitamina A, que é o retinol, lembra lá do queda, né? Queda. Então, retinol, tocoferol, calciferol. Só que na vitamina D, a gente falou da vitamina D2 e D3, que tem o ergocalciferol e o colecalciferol. E ainda a vitamina K, que é a filoquinona. Hidrossolúveis, tem a B1, B2, B6, B13, tem várias, né? Só que eu falei mais da B1, B2, B9 e Doze. B12. Beleza? Ok. As lipossolúveis são as vitaminas A, D e K. Queda, certo? Queda. Sendo que o organismo pode manter estoques, principalmente no fígado e no tecido adiposo, como eu falei. Então, são armazenados no fígado e no tecido adiposo. Então pode ocorrer estoques dessas vitaminas por serem solúveis em lipídios. Elas são absorvidas pelo intestino, aqui está humano, mas vai ser animal também, com a ajuda dos sais biliares, que são segregados pelo fígado, e o sistema linfático as transporta a diferentes partes do organismo. Então elas chegam, né, pelo intestino, chegam pelo estômago, caem no intestino e ali junto com sais biliares, né, elas são degradadas, né, para serem distribuídas pelo organismo. Tudo bem até aqui? Sim, tranquilo. Beleza. As necessidades vitamínicas se diferenciam de acordo com a espécie. Como exemplo, podemos citar a vitamina C, que é muito necessária em primatas. Como eu falei, alguns animais, eles não têm tanta necessidade assim. Como eu falei também, uma das outras espécies que mais utilizam a vitamina C são os peixes. E pouco as demais espécies, como eu falei. Então, nem todas as espécies precisam tanto de vitamina C assim, pois conseguem por vias metabólicas elevar a produção do ácido ascórbico, que é a vitamina C, deixando de ser uma vitamina para esses animais. Então, para algumas espécies, o cão mesmo, não tem tanta necessidade da vitamina C. Beleza? Aqui tem um quadro que a gente vai ver a seguir, que poderá comparar algumas vitaminas, com destaque para suas funções, deficiências e excessos no organismo. Então, aqui a gente vai ver para que que elas servem, o que que vai causar a deficiência e o excesso. Lembrando que nos dias atuais ocorre a tentativa da substituir a alimentação diversificada e saudável por suplementação vitamínica. Isso que acontece hoje em dia. Hoje em dia, a gente acabou de falar aí que está presente as vitaminas em vários alimentos, como couve, cenoura, tomate, na carne, no brócolis, tal. Mas o que que o ser humaninho vai lá e faz? Compra as cápsulas, né?
Então, isso que está acontecendo, as pessoas acabam substituindo a alimentação por cápsulas, pela suplementação vitamínica, certo? Não é a mesma coisa? Não faz o mesmo Então, efeito? é a mesma coisa, né? Só que assim, o ideal se eu tenho no alimento, né? Se eu posso ter uma alimentação saudável, diversificada, seria o ideal. Só que a gente sabe que pela rotina do ser humano, pela correria, o cara não vai ter tempo lá para, ah, eu vou fazer uma couve hoje. Hoje eu vou fazer sei lá, como é que fala? Um espinafre. Não vai, né? Então é mais fácil a suplementação. Lê? Só que o que ele está querendo dizer aqui é isso, que às vezes pela alimentação a gente conseguia, não precisava de ter essa questão de suplementação. Mas e aí, aqui fala, mas essa prática ela é benéfica, essa questão de a gente suplementar com as cápsulas? Os estudos realizados vêm mostrando que para adultos saudáveis, a suplementação pode ser perigosa, pois ainda pode causar excessos. Porque o que o cara quer fazer? O cara quer meter suplemento, né? Então, esse excesso que pode ser prejudicial. Como eu falei, a vitamina B9, que é o ácido fólico, ela já é para mulheres que pretendem engravidar, a suplementação do ácido fólico é importante. Na verdade, é essencial. Para quem for aí, pretende ter babies, se o seu ginecologista, seu obstetra não falar da vitamina B9, você já sabe que é importante. A vitamina B9, que é o ácido fólico, ela está relacionada ali com defeitos no tubo neural do feto, né? Então, por isso que é importante a suplementação com vitamina B9. Ok? Bom, aí aqui tem um quadro falando das vitaminas. Eu tenho a vitamina A, que é o retinol. Ela recebe outro nome, que é o axerofitol, mas vamos focar no retinol, galera. Não precisa saber todos os nomes, né? Vitamina A, retinol, ela é lipossolúvel, lembra lá do queda? Ela não é hidrossolúvel. As fontes, os vegetais verdes e amarelos, como espinafre, que também entra, que vocês vão ver que alguns alimentos repetem, né? Espinafre, chicória, abóbora, batata, mamão, entre outros, né? Óleo de fígado do peixe, gema de ovo, no leite. Tem vários aí. Esse quadro vai estar disponível para vocês, olharem. As funções são sobre a pele, a retina e as mucosas. E ainda aumentam a resistência a agentes infecciosos. Então, por isso que a vitamina A é utilizada no cabelo, por exemplo. Sua deficiência causa cegueira noturna, Vixe, xerofitalmia. eu É sou cega o mesmo. nome. Oi? Eu sou ceguinha mesmo. Como ela está relacionada com a lubrificação da córnea, então ela causa uma doença que é relacionada a ressecamento da córnea, que é a xerofitalmia. Pele seca e escamosa, diminuição das resistências a infecções, perda de peso e atraso no crescimento, tá? Ah, professor, estou muito precisando As de vitamina baixinhas aí E. tem que tomar vitamina A. Volta a vitamina A na vida de vocês, ó. Ai, ai. Gente. O excesso está relacionado com dor de cabeça, o ressecamento da pele também, então pode acontecer até excesso da vitamina C, da vitamina A. Pode ter perda de cabelo, ó, o excesso. Então, ó, Grazi, na hora de você misturar a vitamina Ah, A lá, cuidado, tá? Que o excesso também é prejudicial. Eu posso ter aumento do baço e do fígado. Vocês lembram o nome do aumento do baço? nome do quê? O aumento do baço tem o um nome, vocês lembram? Não, eu não. Esplenomegalia. Tá? E do fígado é hepatomegalia. Espera aí. Beleza. Leno, tá cortando, professor. Esplenomegalia é o aumento do baço e hepatomegalia é o aumento do fígado.
Ai, tá cortando, não entendi. Cortou? Ó, esplenomegalia é aumento do baço. Esple ou fle? Esplenomegalia. Aumento do baço. Aumento do baço. E hepatomegalia, aumento do fígado. Sim. Está relacionado também com aumento dos ossos e dor na junta, ó, o excesso. Da vitamina A, né? Isso, da vitamina A ainda. Bom, da B3 a gente não falou. Deixa eu ver. Porque eu não considero ela tão importante. Vou deixar a vitamina B3. Vamos pro ácido C. Oh, ácido ascórbico, vitamina C. Tô trancando tudo já. Vitamina C, que é o ácido ascórbico. Aqui tá falando que ela é uma hidrossolúvel. Ela não é lipossolúvel. A fonte dela é através de frutos cítricos. E outros como tomate, acerola, laranja, limão, cenoura também, batatas e hortaliças. Tem várias fontes da vitamina C. Ela está relacionada com a síntese do colágeno, então por isso que alguns produtos de pele têm vitamina C e tal. Está relacionada com cicatrização e recuperação de queimaduras. Ajuda na resposta imune e reações alérgicas e ainda na absorção do ferro, certo? Então, às vezes eu posso ter lá uma deficiência de vitamina C e também ter uma anemia por causa de diminuir a absorção de ferro. Aqui ele está falando em relação às deficiências, né? Que pode ter escorbuto, taquicardia, anemia por deficiência de vitamina C, e o excesso pode ter diarreia, pode ter pedra no rim em pessoas suscetíveis e alterações ainda no ciclo menstrual. Aqui relacionado a ser humano, tá? Como eu falei, em animal é bem difícil ter problema com a vitamina C. De vitaminas, entenderam? Sim, Então, a gente tranquilo. falou de vitaminas que elas têm as hidrossolúveis, lipossolúveis. As vitaminas hidrossolúveis são aquelas que são absorvidas na água, né, no líquido. As hidrossolúveis são as do complexo B, que entra B1, B2, B9, B12. E as vitaminas e a vitamina C. Todas são hidrossolúveis. A vitamina B9, ela recebe o nome de ácido fólico. E ela está relacionada com o desenvolvimento fetal. Então, ela é muito importante para animal gestante. Precisa, então, dessa suplementação com vitamina B9. Por isso que eu tenho alguns produtos veterinários, igual chama. Como só tem um? Chama Mami Dog. São suplementos vitamínicos para fêmea gestante. Então, ele é rico em vitamina B9. Justamente para evitar que tenha deficiências no tubo neural desse feto. Em relação à vitamina C, ela é um antioxidante, então evita aí a formação dos radicais livres. E aí a gente tem as vitaminas lipossolúveis, que são aquelas que são armazenadas. Elas são armazenadas geralmente no fígado e no tecido adiposo. Como vitaminas lipossolúveis, a gente tem a vitamina K, a vitamina E, a vitamina D e a vitamina A. A vitamina K está relacionada, então, com a coagulação do sangue. Ela pode ser usada para tratamento de hemorragias. Falei do veneno de rato, da varfarina, que ele sequestra a vitamina K, por isso que causa hemorragia. Porque a vitamina K está relacionada com a cascata de coagulação. A vitamina E está relacionada com esterilidade, está relacionada com a diminuição da espermatogênese. A vitamina D, ela está relacionada com a absorção do cálcio e do fósforo.
Lembrando que a deficiência pode causar raquitismo e osteomalácia. Mostrei o videozinho lá do cão, que tem uma osteomalácia que você pega ali na região da mandíbula, tá amolecido. Então, isso é uma osteomalácia. A vitamina A está relacionada com a cegueira noturna e ela também está relacionada com a diminuição na reprodução, principalmente em animais de reprodução, por exemplo, um bovino. Ok? De vitaminas? Ok. Daí agora a gente vai para os sais minerais. Então, sais minerais, como as vitaminas, desempenham importantes funções nas células. Os elementos químicos que compõem os sais podem tanto ser encontrados livres nas formas de íons dissolvidos, os líquidos intracelular e extracelular, então eles podem ser encontrados livres, mas também podem ser associados com outras moléculas. Então, geralmente, esses sais minerais podem ser encontrados livres ou associados a outras moléculas. Como destaque para as funções dos sais minerais, podemos citar a sua atuação na formação dos tecidos orgânicos, e então eles atuam na formação de alguns tecidos orgânicos, formação de tecidos orgânicos como ossos, dentes e músculos. É um exemplo, tá? Então, os sais minerais, eles estão participando da formação de alguns tecidos, como ossos, dentes e músculos. Ajudam também no regulamento do balanço hídrico. Então, ele ajuda ali nesse balanço hídrico, porque lembram lá que tem a quantidade de líquido dentro de uma célula? Quem já falou sobre isso? Que tem lá o citoplasma é rico em líquido. Então, é os sais minerais que ajudam a regular esse balanço hídrico aí. E também ácido básico e ainda pressão osmótica. Ainda atuam no sistema imunológico e ainda na ação antioxidante. Então, assim como as vitaminas, eu vou ter minerais que também atuam no sistema imunológico e ainda atuam na, como antioxidantes. Beleza? Certo? Então, participam de várias coisas os sais minerais. Formação de tecidos, como ossos, dentes, músculos. Atuam na, no equilíbrio, né, hídrico do organismo, no equilíbrio ácido básico, na pressão osmótica. Ainda atuam no sistema imunológico e ainda tem ação antioxidante. Beleza? Beleza. Como efeito fisiológico, a gente pode destacar a contração muscular, o transporte de oxigênio. Efeito o quê? Efeito fisiológico, desculpa. Efeito normal, né? O que, que é o efeito fisiológico? Efeito normal desses sais minerais. A gente pode destacar a contração muscular. Então, a contração muscular, ela é relacionada com o sal mineral. O sal mineral que faz... Os minerais ainda ajudam como o transporte do oxigênio. Então, contração muscular, transporte do oxigênio, a condução do impulso nervoso, então, contração muscular, transporte do oxigênio, a condução do impulso nervoso, o equilíbrio do pH sanguíneo, ainda atuam como a coagulação sanguínea também e a manutenção do ritmo cardíaco. Então, assim, sal mineral, galera, faz um monte de coisa. Ajuda ali na contração muscular, no transporte de oxigênio, conduz o impulso nervoso, faz o equilíbrio do pH, coagulação sanguínea e ainda manutenção do ritmo cardíaco. Beleza?
Lembrando que esse slide já está disponibilizado para vocês. Você falou que é Tranquilo. o último? É manutenção do ritmo cardíaco. Ok. Bom, a gente tem 28 sais minerais. Oh, louco. 28 sais minerais, 12 são essenciais. E eles são divididos em dois grupos. Então, dos 28, 12 são essenciais. E eles vão ser divididos em dois grupos. Então, lá nas vitaminas, a gente dividiu em hidrossolúvel e lipossolúvel. Aqui os minerais a gente vai dividir em macromineral e micromineral. Isso de acordo com a sua necessidade diária. Então eu tenho lá 28 sais minerais, só que desses 28, 12 são essenciais. E eles vão ser divididos em macromineral e Tá cortando. micromineral. Cortou? Voltou? Oi. Agora voltou. Beleza. Voltou. Então, beleza. De 28 sais minerais, 12 são essenciais. E eles são divididos em dois grupos: macromineral e Micromineral. micromineral. Beleza? Beleza. Bom, em relação a macromineral, as características desses macrominerais estão ligados à estrutura e formação dos ossos, tá? Então, o macromineral está relacionado com formação dos ossos. Ainda atuam na regulação dos fluidos corporais, então, formação dos ossos, fluidos corporais, secreções digestivas. Então, formação dos ossos, regulação dos fluidos corporais, secreções digestivas. Formação dos ossos, regulação dos fluidos corporais e secreções digestivas. E as necessidades diárias aqui são maiores de 100 miligramas. Então, isso é um macromineral, que atuam na formação dos ossos, regulação dos fluidos corporais, secreções digestivas, necessidades diárias maiores que 100 miligramas. E aqui entram, quem que vai ser o macromineral? Cálcio, fósforo, magnésio, cloreto, sódio e Calma aí, potássio. homem. Beleza. Ó. Como Magnésio. macromineral, então a gente vai ter cálcio, Cálcio, fósforo, magnésio. fósforo, magnésio, cloreto, Ah. o sódio e o Cloreto, sódio. potássio. Isso, cloreto, só que eles estão separados aqui, né? Ah, tá. Cloreto vai ser um e o sódio vai ser outro. Ah, tá. Então, cálcio, fósforo, magnésio, cloreto, sódio e potássio, que são os macrominerais que a gente precisa de 100 miligramas, mais de 100 miligramas diariamente. Então, macromineral, cálcio, fósforo, magnésio, cloreto, sódio e potássio. Cálcio, fósforo, magnésio. Cloreto. Bom dia, Dona Maria. Sódio e potássio. Minha veinha acordou. Ok. Os microminerais ou elementos, traços, têm como principais funções as reações bioquímicas. Então, micromineral, principal função, reação bioquímica.
Estão relacionados com o sistema imunológico. Micromineral imunológico. Professor, E principal também nas as... função? Oi? Repete, é a principal função do É, micromineral. reações bioquímicas. Os microminerais estão relacionados com reações bioquímicas. Então, atuam no sistema imunológico. Nas ações antioxidantes. Então, atuam no sistema imunológico e ação antioxidante, que é a questão lá do radical livre lá. Entendi. Aí, aqui, a necessidade diária é inferior de 100 miligramas. Então, o macromineral é aquele que é maior de 100 miligramas diárias, né? E aqui, o micro, necessidade diária menor que 100 miligramas. Aí vai ter mais para frente quais são eles. Então, assim como as vitaminas, cada elemento mineral tem um papel no organismo. E aí, para você entender melhor, segue a caracterização, né, de alguns dos sais minerais. Então, cada mineral ali vai ter uma função, assim como as vitaminas, certo? Certo. Então, aqui a gente vai falar do cálcio, fósforo, magnésio, cloreto, sódio e potássio. Então, são os macrominerais, né? Então, o cálcio, o que o cálcio faz? Ele vai atuar em equilíbrio com o fósforo. Então, geralmente, eu tenho até em nutrição animal, vocês já tiveram? Não, né? Como? Já, né? Vocês tiveram nutrição? Nutrição assim. Então, vocês Já, já aprenderam tivemos. ao. O balanceamento do cálcio e fósforo? Não. Não. A gente não lembra, Pois é, professor. mas assim, geralmente, se você pegar a formulação de sal, formulação de ração, eu tenho um equilíbrio entre o cálcio e o fósforo. Beleza? Então, o cálcio atua em equilíbrio com o fósforo. E se apresenta em grande porcentagem nos ossos e dentes. Então, onde eu tenho cálcio? Vai ser no osso e no dente. O resto vai se encontrar nos tecidos. Então, é 99% vai estar do cálcio, vai estar nos ossos e nos dentes. Ele é um mineral bem distribuído entre alimentos de origem animal e vegetal. Então, eu vou ter ele na natureza aí, tanto em fontes animais como em fontes vegetais. Só que lembram lá quando eu falei da vitamina D, da osteomalácia, que está relacionada então ali com o amolecimento dos ossos? Então a vitamina D, ela atua, ele precisa da vitamina D para ocorrer a absorção do cálcio. Então, às vezes, em algumas situações, vocês querem suplementar o um animal lá com cálcio, mas aí você tem que avaliar a vitamina D desse animal também. Porque para que ocorra a absorção do cálcio, é necessário que haja a presença da Pintinho vitamina D. já adora as pimas. Ai, ai, comédia. Ô, Isadora, era você na primeira aula de segunda que estava cuspindo? Não, não era eu, não. Era outra menina. Tinha outra menina. Não Acho que era era a você? Julie. Era a Eu Julie. achei que era você. Não, daí Falei, a. Não, Isadora mas a ficou bem menina tava quieta, não dentro do contou que galinheiro era ela. mesmo. Não, mas as galinhas estavam muito bravas, estava choca, Tava porque mesmo. as galinhas não paravam de cacarejar, né? É. E eu desliguei o meu, fazia horas que estava desligado o meu e não parava. Eu falei, nossa, o pessoal vai achar que é eu. Ai, ai, achei que era você também. Beleza, então do cálcio, galera, vocês viram aí que ele é importante na formação dos ossos.
e dos dentes, né? Então, 99% do cálcio vai estar presente nos ossos e nos dentes. É, o resto do 1% encontra-se no resto dos tecidos. Só que para ocorrer a absorção do cálcio, eu preciso da vitamina D, certo? Então, para a vitamina D, ela é importante aí na absorção do cálcio. E aí, a carência do cálcio, então a O sol, deficiência tomar de sol, tem cálcio. que tomar sol, né, professor? Já ouvi falar isso daí. Isso é bom, é E bom. tem uma vizinha minha que o médico receitou para ela, né? O cálcio, porém, não estava fazendo efeito. O cálcio ela estava tomando e não estava fazendo efeito. Daí ele perguntou se ela tomava sol. Ela disse que não. E daí ele só começou a fazer efeito depois que ela começou a tomar sol. Isso, então, justamente por causa da vitamina D, né? Que a vitamina D encontra-se no sol, né? Então, para ser humano, não tem tanta necessidade de, como que eu vou dizer assim, de suplementação da vitamina D por causa do sol. Só que em alguns casos precisa suplementar justamente por causa do cálcio, né? Aí a deficiência do cálcio leva então à deformação óssea. Então, eu posso ter alteração aí óssea, posso ter osteoporose, fraturas, fraqueza dos músculos e ainda o excesso pode causar então problema renal. Então, beleza, galera. Então, a carência, a deficiência do cálcio vai ter problemas relacionados com osso. Então, vai ter Tá deformação cortando. óssea. Oi? Cortou, eu Pode parei na ter. osteoporose. Isso, pode ter osteoporose, pode ter fratura, né? Facilitar fraturas, fraqueza muscular. Já o excesso, eu posso ter danos renais. E as fontes de cálcio vai estar presente, então, no leite, nos derivados do leite, nos cereais integrais, nas castanhas, na soja, nos derivados e ainda nos vegetais verde escuro. Então, no caso da couve, ela é rica em cálcio. Certo? Beleza? Relacionada à formação óssea, dentes e ossos. A deficiência pode facilitar fraturas, osteoporose. O excesso do cálcio também não é bom, porque ele pode dar lesões renais. E aí a gente vai para o fósforo. O fósforo, como eu falei, ele está relacionado com o cálcio. Então, assim como o cálcio, ele é vital para a formação óssea. Então, ele está presente na estrutura das células e é fundamental em reações químicas que ocorrem no organismo. Então, o fósforo, ele participa de algumas reações químicas no organismo. E ele participa da estrutura celular. Lembram lá da célula? Então, o fósforo, ele participa ali da estrutura celular. Aqui também, a falta pode levar a fraturas e problemas musculares. E o excesso está relacionado à ineficiência de absorção do cálcio. Então, olha só. O excesso pode ajudar com que não aconteça a absorção do cálcio. O fósforo, assim como o cálcio, vai estar encontrado nos leites, nos derivados, nos cereais integrais, nas leguminosas, na carne e ainda está nos refrigerantes, olha só. O fósforo pode ser encontrado nos refrigerantes. Não vai dar refrigerante pro bicho, hein, galera? Mordeu. Beleza? Então, o fósforo está relacionado ao cálcio. O excesso de fósforo pode atrapalhar na absorção do cálcio. O fósforo a gente consegue em alimentos derivados do leite, nos cereais. E beleza. Então, foi do cálcio, falamos do cálcio, falamos do fósforo. Agora a gente vai para o sódio. O sódio aí, galera que sabe aí da pressão alta, sabe de sódio, né? Então vamos falar sobre ele.
Então, o sódio está relacionado ao equilíbrio hídrico junto ao potássio. Então, lembram lá quando a gente falou do sal e do sapo? Quem joga o Sim. sal no sapo, acontece lá a desidratação e tal. Então, o sódio está relacionado ao equilíbrio de água, certo? Então, às vezes, quando eu tenho muito sal, eu posso ter o quê? A saída de líquido da célula, lembram? Da osmose. Do menos para o mais? Ok. Então, participa na condução dos impulsos nervosos e contração do músculo. A falta do sódio pode levar a cãibras e desidratação, certo? Contrações. Contrações musculares. Então, participa na condução dos impulsos nervosos e contrações Professor, tinha musculares. falado junto, o equilíbrio hídrico junto com o potássio? Não entendi. Isso, A falta do sódio pode causar cãibras e desidratação. E aí o excesso pode causar problemas cardíacos e ainda a perda do cálcio. Por que que o excesso pode levar a problemas cardíacos? Porque eu tenho uma bomba no coração, que é a bomba de sódio e potássio. Então, o excesso do sódio vai ser prejudicial lá para o coração. Então, o sódio, ele é encontrado no sal de cozinha, nos alimentos processados. Porque o sódio ele pode ser usado como um conservante. Então, nos alimentos processados, a gente pode encontrar níveis de sódio. E carnes defumadas. Então, por isso que às vezes a gente vai ver algum alimento, tem um monte de sódio. Porque o sódio é um conservante. Só que o excesso desse sódio vai ser prejudicial, né? Pode ser prejudicial lá para o seu coração. E ainda na perda do cálcio. Beleza? Beleza. Então, esses foram os macrominerais. Como micromineral, que é aquele que a gente precisa de menos de 100 miligramas por dia, eu vou ter o ferro, o zinco, o selênio, o cobre, o iodo e o manganês. Como micromineral, então, ferro, zinco, selênio, cobre, iodo e manganês. Ferro, zinco, selênio, cobre, iodo e manganês. O ferro, ele está presente em todas as células. E contribui com a produção de enzimas que estimulam o metabolismo. O ferro é importante porque ele forma a hemoglobina. Beleza? Então, o ferro é um micronutriente. Ele está presente nas células. Ele forma a hemoglobina e também a mioglobina. Que a função da hemoglobina, olha só, isso é importante lá para o futuro. A função da hemoglobina é o transporte do oxigênio para as hemácias. Então, a hemoglobina lá que vai levar o oxigênio para as hemácias. Certo? E quem ajuda na formação dessa hemoglobina é o ferro. Então, sem ferro não tem hemoglobina. Beleza? Pedro.
Então, assim, a hemoglobina é essencial para o transporte de oxigênio para o corpo. Apesar das exigências de ferro serem pequenas, é muito importante o consumo de alimentos que contenham o ferro. E aí, lembrando que as mulheres necessitam, em média, 2 vezes mais ferro na dieta do que os homens, pois elas perdem o ferro a cada mês durante a menstruação. Ok? Então, mulheres precisam de mais ferro, mulher. Beleza? O ferro está E relacionado as a. fêmeas também? As fêmeas também, né? Causa do cio, só que a cada 6 meses, né? É, vai ser Então, às vezes menos que naquele os período lá humanos. de cio, aí é interessante suplementação, né? Beleza? O ferro de origem animal, ele é conhecido como ferro M. Ele é absorvido na forma mais fácil que o ferro não M. Isso aqui está relacionado à absorção, né? Então, o ferro de origem animal, ele é absorvido mais fácil do que outras formas. O não M, que é o outro ferro que não é de animal, ele precisa da vitamina C para uma melhor absorção. A carência do ferro pode causar, então, uma quantidade reduzida do oxigênio para os tecidos, porque lembram lá, o ferro ele ajuda a hemoglobina. Hemoglobina que leva o oxigênio lá para as hemácias. Então, se eu tenho diminuição do ferro, eu tenho diminuição do oxigênio nos tecidos. Isso pode levar a uma anemia e ainda à fadiga. O excesso do ferro, ele é tóxico em grandes quantidades, pois pode provocar distúrbios gastrointestinais. E o ferro, ele é encontrado em carnes, miúdos, na Olha, gema tá do cortando. ovo, nas leguminosas e nos cereais integrais. Como leguminosa, a soja é uma Professor, leguminosa, beleza? cortou. Onde você tá? Oi, Grazi. Tudo bem? Então, o excesso do ferro, ele é tóxico, pois provoca distúrbios gastrointestinais e ele é encontrado na carne, nos miúdos, na gema do ovo, nas leguminosas e cereais integrais. Beleza, do ferro? A gente vai para o zinco agora. O zinco ele está Encontrado no. relacionado ao crescimento e o desenvolvimento do organismo. O zinco ele é importante porque participa do desenvolvimento sexual e do sistema imune. E ele ainda tem influência na produção de insulina. Então, o zinco é bem importante porque participa do desenvolvimento sexual, do sistema imunológico e ainda na produção da insulina. Influência, né? Influência na produção da insulina. A carência do ferro, então, afeta o crescimento normal. Aí, ó, faltou zinco na vida de vocês, hein? Na minha, professor, pode falar. Afeta o crescimento, causa problemas no sistema imunológico e ainda podem causar perda do paladar e do olfato. Então, a carência vai estar relacionada com crescimento, problemas no sistema imunológico,
perda do paladar e do olfato. Então, o zinco é importante, ele participa de tudo isso. Do sistema imunológico, do crescimento, perda do paladar, do olfato. E o excesso do zinco também não é legal, porque pode prejudicar a absorção do cobre no organismo. Parou o slide no ferro ainda. Não foi. Na onde? No ferro? Uai. Não foi pro zinco? E agora? Foi. Ainda não. Agora foi. Foi, meu. Foi ou não foi? Meu foi. Seu foi, Grazi? Ainda não. Foi. Isadora, não? Então é o seu aí. Agora foi, agora foi. Foi. Tá meio lento. Mas a voz tá saindo normal. Tá. Você conseguiu acompanhar? Sim. Então, beleza. Então, o zinco, ele tá relacionado com o crescimento, né? Então, ele participa do desenvolvimento sexual, do sistema imune. Então, a carência do zinco está relacionada com o crescimento, afeta o crescimento, causa problemas no sistema imunológico, perda do paladar e do olfato. E o excesso pode prejudicar a absorção do cobre no organismo. Ele pode ser encontrado na carne, frutos do mar, nos ovos, nas leguminosas e nas castanhas. Beleza? Tudo bem aí, galera? Pronto. Então, o cobre, a gente vai pro cobre Beleza. agora. O cobre, ele está envolvido no controle de atividades enzimáticas e participa também na formação da hemoglobina. Então, o ferro e o cobre participam na formação da hemoglobina. Está relacionado com oxigenação celular. O cobre, ele ainda possui ação antioxidante e sua carência diminui a absorção do ferro no organismo. Então, o cobre, ele também é um antioxidante, atua então na prevenção de radical livre. A carência diminui a sua absorção do ferro. E o excesso do cobre pode dar lesões hepáticas, causar problemas no fígado. O cobre está presente no feijão, nas ervilhas, nas castanhas, na uva, nos cereais, no pão integral, nos frutos do mar, cereais integrais e vegetais verde escuro. Então, cobre, então aquela, ó, então aquela feijoada, ó, com covinha, rica em cobre, que o feijão e vegetais verde escuro já tem, é rico em cobre. Então, a feijoada tem bastante cobre. Desculpa por comer feijoada. Adoro. É bom, né? Então, galera, o cobre, ele tem ação antioxidante, então é contra radicais livres. A sua carência diminui a absorção do ferro. E o excesso pode causar problemas hepáticos. Bom, aí, galera, com todos os conceitos apresentados então até agora, fica claro, então, que as vitaminas e os sais minerais, as proteínas, enzimas, entre outros elementos, atuam em conjunto no corpo para assegurar que todos os processos sejam executados, mantendo a vida saudável do organismo. Então, é tudo uma associação, né? Associação de vitaminas, associação dos sais minerais, das proteínas, das enzimas, tudo isso para que a vida corra tudo bem, que tenha uma vida saudável. Tudo bem até aqui? Tudo bem. Entenderam? Estão me vendo? Não, não, né?
Não. Sim. Agora tá sim. Agora. Uhum. Cadê? Cadê a fotinha de vocês? Tem que aparecer para tirar uma foto, pelo menos. Capaz, ah. Abre a câmera aí. Deixa eu ver, vai levar um susto, se preparem. Não vou abrir meu nome. Meu aí, ah, um cadê a Grazi? Cadê a Grazi? Não, não. A Grazi tá descabelada. Liliane, só tá a Liliane, a gente. Acho que eles estão dormindo, hein? Cadê o William? Oi, William, coloca cadê a câmera aí. Estão dormindo. Galera, entenderam das vitaminas e dos minerais? Sim. Mais ou menos, né? Mas a vitamina ficou bem de boa, né? Que tem as hidrossolúveis, lipossolúveis. Dos minerais. O William tá falando? Hã? O William tá falando, parece? O William tá com problema no áudio dele. Alguém escreveu alguma coisa? Deixa eu ver se teve algum chat. Vamos ver, mostrar a conversa. Não, ninguém falou nada, ninguém escreveu nada. Deixa eu ver. Eu nem sei como que escreve. Ó, você vai aí na... Eu tem também conversa não sei. Aí. Tem um balãozinho, não tem? Tem não, três bolinhas. Eu tô pelo celular. Entendi. Dúvidas? Não. Não, é. Vocês nunca têm dúvida, né? Vocês são ótimos. É, galera, então assim, o que vai acontecer é que a gente vai voltar, vai ter as aulas práticas, né? Porque vai ter aula prática de vitamina, vai ter aula prática de DNA daqui uns dias que a gente vai falar. Então, assim, provavelmente, quando a gente voltar, vai ter um dia só de prática, dois dias só de prática. Então, nessa época agora, a gente recomenda que vocês vão lendo, né, o livro, tá? Vão fazendo os exercícios que tem para fazer. Toda aula tem a pós-aula lá, que são as atividades. Então, de preferência, essa aula já tem que fazer os exercícios. Porque daqui uns dias eu vou cobrar de novo e aí vai computar o ponto para vocês, certo? Aí eu mandei ontem dois artigos lá para vocês também, de pré-aula e pós-aula. Um é sobre pequenos, o outro é sobre piscicultura. Então dá uma lida também, legal, para vocês entenderem aí. Certo? Divulguem a aula do prof, marca lá no Instagram, quem está precisando de publis. Certo? Cadê todo mundo... Sumiu já? Oi, oi. Beleza? De boa? Beleza. Beleza, galera. Então tá bom. Então vamos encerrar, depois vocês mandam lá no Whats. Certo? Tá bom, professor. Então tá bom. Dúvidas, eles mandam lá. E sexta-feira tem aula, tá? De patologia. Ô, professor, deixa eu perguntar. Do trabalho de necrópsia, eu tô sem PC. Tá sem o quê? Tem computador pra mim fazer lá, colocar nos Paraná lá. Não, beleza. Mas aquela que agora já foi, assim, aquela parte vocês já mandaram, né? Agora eu preciso da... Só quando a gente voltar agora. Ah, tá. E daí vocês vão apresentar ele pra mim daí. Entendi. Certo? Certo. Beleza, então, galera. Então, até acabou mais, as aulas. Então, acabou, por enquanto é isso. Mas tá, estudem lá, pré-aula e pós-aula. Beleza? Tá bom, obrigada, professor. Bom imagina. Dia. Tudo de bom aí, tchau, galera. Tchau, gente. Tchauzinho. Pode ir, amor. Com as primas aí, Isadora. Tchau.